ouvidas as suas comunicações, as suas palestras deste colóquio, creio que foi extremamente boa a ideia de só termos três comunicações, ou três palestras de manhã e três palestras de tarde, e não aquela corrida das intervenções de um quarto de hora, 10 minutos ou 20 minutos cada, que é sempre uma coisa que a mim me perturbou muito, e termos tempo para debater, para conversar, para falar, para pensar, não é? Isso notou-se até nas próprias formas de apresentação, quer dizer, expandiram-se e enriqueceram muito com isso o nosso debate. Mas eu não queria monopolizar, queria só perguntar se alguém deseja intervir e comentar, fazer perguntas aos palestrantes. Eu tenho alguma coisa a dizer, mas se quiser, por favor. Eu imaginava que eram ali os microfones. Bom, foi muitíssimo interessante. Eu hoje irei mesmo para me divertir, ou seja, para poder estar a dedicar-me a pensar. Havia uma questão que eu gostava de colocar, que de alguma maneira pode ser transversal. Em primeiro lugar, eu perguntava ao Rodrigo da Silva, esta última, em que medida, na procura da construção do nacionalismo pós-descolonização, também terá sido um momento de apagamento destas relações, ou seja, não apenas a visão europeia, que nós já verificamos que existe e que não tem sido. E, no entanto, há muito material que também poderia ser relido numa nova perspectiva. Estou a lembrar das coleções, das missões antropológicas e por aí fora. Portanto, em que medida também parece, ou os estudos, ou as leituras que têm feito, podem também, de alguma maneira, haver um continente africano numa perspectiva de afirmação cultural, ao querer reproduzir modelos europeus, norte-americanos, etc., de alguma maneira desvaloriza essas relações que vão para além das fronteiras. Era uma questão, não sei se tem resposta. Eu perguntava, aqui já numa outra perspectiva, ao professor Álvaro Campelo, tendo em conta que estes processos de classificação de património imaterial são feitos teoricamente a partir da base, ou seja, são candidaturas que pressupõem envolvimento da comunidade. A verdade é que nós verificamos que esses processos são municipais. E aquilo que me parece é que, mais uma vez, os regionalismos parecem estar-se a sobrepor àquilo que é uma visão sem fronteiras. E, portanto, até os processos comparativos e de mobilidade de técnicas, de técnicos, vou chamar a palavra artesão, também uma classificação de alguma maneira paternalista, ou que se vai dando ao longo do tempo. E, portanto, eu gostava, tendo em conta a sua experiência, porque eu tenho muitas dúvidas relativamente a esta questão. Tanto mais nós sabemos que o património é aquilo que cada geração quer que seja. Não é o passado, é o futuro. Nós podemos escavar, mas as construções existem. E, finalmente, gostava de perguntar ao professor António Silva, que gostei imenso da profundidade do seu trabalho e da atualização bibliográfica, por pedir um exercício que, se calhar, para si é fácil, para mim seria muito difícil. É que apresenta aqui três linhas de análise
Em que medida é que estas três linhas podem ser aplicadas às realidades extra do espaço, que ainda por cima espaços que andam à procura? Quer no caso africano, quer no caso destas práticas ditas de património imaterial. Isto é um desafio, mas não é que é um desafio muito sério. Porquê? Porque o nosso plano estratégico, se disser, anda atrás. É destas conectividades, connecting communities. Né? E, portanto, o seu trabalho, a sua reflexão é essencial, porque desmonta, acho eu. E, portanto, a minha proposta é se isto servirá para projetos que desmontem estas visões, muitas vezes já pressupostos e que agora estão a ser revistos. Muito obrigada. Muito, muito rapidamente. A minha abordagem, sendo arqueóloga, muito pouco, foi mais teórica, não é? Nesta relação entre as disciplinas que é aqui pedido. Agora, no campo dos estudos africanos, enquanto disciplina, hoje em dia por vezes é considerada, ou seja, não remetendo agora para a história, para a antropologia, mas para os estudos africanos, e nomeadamente para os contributos, até na relação entre epistemologia e metodologia, que vêm até sobre o campo, eu diria, da antropologia, etnografia. O que, claro que esses fatores políticos têm um impacto, e nomeadamente quando equipas de arqueólogos vão da Europa aos Estados Unidos para a África, a maior parte destes autores, com algumas exceções mais recentes, são de universidades europeias, não é? E muitas das vezes não houve, durante muitos anos, não houve cuidado de estabelecer parcerias com as universidades locais. Portanto, para além da questão política, propriamente dita, que hoje é em alguns, pois também em tantos contextos, não é? De que países é que estamos a falar. Mas, por vezes, há, e de forma espantosa, uma falta de preparação do trabalho de campo, que até em alguns casos, acho que a falar até com os colegas aqui do céu, contam às vezes algumas histórias, não foi feita a preparação e as comunidades reagem, porque não sabem. Vai lá um tipo escavar as terras que têm até significados religiosos, não é só questões de agricultura e subsistência, é o significado simbólico da propriedade, para nós é propriedade, que muitas das vezes para alguns daqueles povos é mais do que isso, não é? São os antepassados. Portanto, às vezes são questões de método. Sim, também há questões políticas, mas aí vai varia de caso para caso. E um pouco também de fazer aquilo que já ouvimos referir antes, que é também uma ligação com a comunidade, ou seja, explicar qual é o objetivo do trabalho e quando o trabalho depois é feito, voltar às comunidades e apresentar esse trabalho. Não é aquele indivíduo que chega lá, ou a equipa, e que depois não se sabe mais, nunca mais do resultado daquilo. A sair só extrair dados, que é uma das questões que está na ordem do dia, nos debates sobre os estudos africanos. É que continuamos agora com um extrativismo, uma forma diferente de extrativismo. Vamos lá buscar a informação e depois não damos nada em troca. Às vezes, estar em troca é como nós temos em Portugal, é só dar uma satisfação, não é? É realizar novamente um encontro com a comunidade, fazer uma exposição, trocar com as escolas a nível local, portanto, sem necessidade de paternalismos, mas não desaparecer. É muito curioso que em algumas destas, algumas comunidades da Europa, da África Ocidental, não é? O branco é o branco, e a pessoa branca é assim da morte, não é? Porque tem a ver com as características do que é visto, como é que alguns terem visto como branco, não é? A passagem ao estado de morte significava também uma mudança de cor. Então, este desaparecimento, não é? Alguns relatos fazem esta comparação,
que se tem que evitar, pois pode ser uma relação de cooperação e não de extrativismo, ou neocolonialismo, que se queira chamar, que não é consciente para os investigadores, não é? Muitas das vezes isso tem a ver com financiamentos, né, também. Mesmo na preservação das fontes escritas que não há ali também. Ou seja, as pessoas não são, em nenhuma parte do mundo, não são estúpidas, não é? Então devem ser tratadas com respeito, não é? Não quer que se tudo. Eu gostava de retomar uma coisa que é muito interessante dizer, que a antropologia, quando eu formulei algumas das características do Ibéricos e dimensão de crítica, era a antropologia contemporânea. Uma passada antropologia, tinha essa pensão com a Elisa também, que teve essa conhecer para de alguma forma dominar, não nasceu. Mas também dizer que essa evolução foi fulcral para o diálogo com outras disciplinas, porque o grau de a questão da relatividade cultural, o grau de proximidade que a antropologia introduziu, eu creio que grande parte, apesar de, lá do conceito de poder de sentido, mas das grandes revoluções a nível de género, a nível de respeito pela diversidade religiosa, nasce na investigação antropológica, que traz essa diversidade, essa relatividade e que coloca o ser humano em certa paridade. Eu um pouco das coisas que colocou, porque a questão também. Da situação pós-colonial e porque é que não se fala destas relações. O mesmo acontecia também no que se chama Europa, não é? Veja exclusivo à África, porque na Europa também sempre houve comunicação e relações entre vários territórios que depois se autorizaram e se afirmaram como nações e identidades fortes, que no passado não as tinham, não é? Para esse processo. Estava a ouvir. E eu ajudei a traduzir o livro do João Manzina sobre pastores e heróis na África Ocidental e a importância da arqueologia, como é que estes novos investigadores estão a valorizar essa pessoa. Parecia crítica, mas é porque eu não senti ainda novos investigadores em África que pegassem esse trabalho da arqueologia e que desconstruíssem toda essa ideia feita de que a África não tinha história, de que a África não tinha relevância dentro do contexto globalmente, e ele próprio mostra como isso era verdade, isso era, como é verdade, não é verdade, como é verdade, essa participação a nível global, infelizmente, nós temos alguma coisa errada quando falamos da África, existem várias Áfricas, não existe África, existe uma diversidade de Áfricas, como existe na Universidade Europa, não é? E quando passamos, vemos que as coisas são muito simples, né, a nível de ocultamento, há um ocultamento e há uma homogeneização. E são os processos errados. Né? Mas para a questão da como colocou. Eu não percebo praticamente nada nem dos estudos africanos, mas sempre me interessaram as questões de contacto cultural, do diálogo de identidades, e a propósito da questão que a professora Casamuni colocou, se eu bem entendi, portanto, o papel do nacionalismo no apagamento, na alteração de certas tradições ou certos valores ancestrais, queria só fazer uma recomendação de um livro que praticamente acabou de sair, do livro de João Pina Cabral, que se chama Transcolonial, uma edição do ICS, em que ele introduz aspectos interessantíssimos, parte da experiência dele, portanto, de Moçambique, quando viveu nos anos, depois do trabalho que, enquanto antropólogo, fez em Macau, fez no Brasil, em várias partes do mundo, assim, por um lado, sentindo-se transcolonial, mas a questão era essa neste caso. A propósito de Moçambique, ele analisa precisamente o fracasso do regime marxista e depois da guerra civil, que seguiu, precisamente pela intenção do novo regime de se modernizar segundo o modelo europeu, quer dizer, era o homem novo, não é? Quer dizer, entrar pelo modelo marxista e, claro, que tentar lutar com os grupos pertences, as questões tribais, tudo isso. Claro, isso causou uma disruptura, quer dizer, fundamental, colocou, digamos, à guerra, não é? Quer dizer, porque, obviamente, as identidades tradicionais estão lá presentes, quer dizer, alteradas, disfarçadas, de diversas formas, que continuam presentes, como é natural. Ele analisa isso
quer dizer, com o distanciamento próprio de um antropólogo, mas também com a afetividade e com a emoção de quem viveu a situação e quando visita Moçambique sente isso, ligado com o contacto com as pessoas que enfim, conhece e quem é amigo. Portanto, é muito interessante, nunca vai ficar escrito, mas também sobre essa questão com o antropólogo. Sim, eu não sei até para o livro que agora, na apresentação do livro, mas a questão que ele dizia mesmo é que, se repararem para os últimos artigos do Pina Cabral, qual que é a sua experiência? Todos os artigos que ele tem escrito nos últimos anos, ele põe isso, eu fiz isto, estive aqui e tive esta experiência. E para essa experiência, que está a experiência do eu e o antropólogo, não é? E de alguma forma para que se relaciona, isso é uma forma de desconstrução do pós-colonialismo, é? Que é pensado assim. Mas voltando à questão do património material, é verdade que este interesse regionalista, competição, há uma competição. Nós assistimos, veja só o caso, nós não experimentamos a questão da lista nacional, mas só para o património que se fala com o mesmo. A competição é tal ordem, Eu estive em três cimeiras da Unesco, em Paris, estive em Addis Abeba, estive em Malásia. Fiz metodografia, não publiquei metodografia de observação, entrevistas com os participantes. E claramente é do político. Do político que vai ser, não vai ser aprovado, pelo menos que parece que o património nacional. E a minha conclusão é quem é que as autoridades do Estado, ou da Nação, ou da Unesco, põe ou não põe na mesa para ser debatido. Eu assisti, por exemplo, em Addis Abeba, na Etiópia, um processo de uma classificação de um evento que estava mal formulado, mal escrito, muito assim, pronto. E que, a dado momento, a Comissão de Avaliação de Antropólogos, peritos, certo, não podia ser classificado, ser reformulado, pelo menos, mas a pressão diplomática foi tal ordem, por parte do grupo que se tornou Cuba e o centro de apoiar o tipo de grupo, né, que pronto, foi votado positivamente, ia contra aquele e contra o terceiro grupo. E a partir daí não houve nenhuma dos elementos apresentados que não fosse validado, porque é impossível. Isto é uma coisa impressionante. E quando eu vejo alguns que foram classificados, vejo algumas práticas dos nossos rituais que temos aqui em Portugal, todos deveriam estar no mesmo. Mas vejo o caso, por exemplo, do poder que tem o Alentejo em relação ao Norte, que é capaz de ter quatro ou cinco expressões culturais já classificadas como património mundial no mesmo. E olha para o artesanato da cerâmica do Alentejo, ou para o Barcelos, por exemplo, ou olha para o porque é que dá alguns do património do Alentejo entrou imediatamente na candidatura ao Unesco, quando a lei diz que tem que passar primeiro pela lista nacional e não passa. É tudo um jogo de interesses político. E eu estava em Addis Abeba e estava um grupo, um etnia, que estava lá representado a ser ou não votado, uma coisa deles, e eles sabiam que se não fosse votado, que havia revolução dentro da capital. E é interessantíssimo que eles iam votar, mas eles estavam lá, porque era o jogo da guerra civil. Etiópia, agora é aquela civil, deste grupo, o poder muito forte, muito importante. Portanto, esta questão é claramente política, a discussão para mim, eu só trabalho nisto, posso ser sincero, trabalho nisto porque tenho interesse em que, ao envolver comunidades, valorizam, ganham autoestima e conservam-se. A dimensão política é a dimensão. O professor ganha para o mesmo, não me interessa nada para o mesmo, não nada para o mesmo. Vivo debaixo da comunidade, quando a comunidade se transforma, a mim me interessa. Eu vejo, por exemplo, os pesqueiros do Rio Minho estão praticamente a desaparecer, só idosos, pessoas com 66, 67, 70 anos, com risco de irem ao Rio. E a partir do momento que foi inventariado pela Polícia Nacional, veio os jornais, já jovens já estão a praticar, porque tem conjunto de seres fantásticos, que se percebe a paixão que aqueles homens têm do Rio, não é só a prática das artes, da pesca da lampreia, não. É o conhecimento profundo que eles têm hoje, das temperaturas, das dimensões simbólicas, das dimensões, olhar para os cantos das aves, se vêem lá para aí, a cor da água, o tempo. Isso é o conhecimento, e a língua, a tecnologia que desaparece. Então, a mim me interessa não é conservar, interessa porque é um dado tão incrível, não é? E por vezes trabalho, muitas vezes, em litígio, não litígio, não, mas. Os que não estão em litígio com as câmaras. Agora, as câmaras têm esse. É político. E parcial, não queremos especificar que é que é o mandato. E nós estamos, às vezes, assim,
pressionados porque devem eleições para o próximo ano, e em Lisboa não respondem por terem carregados lá de candidaturas, como é que é, vai acontecer, não ser, e por isso não tem que apresentar na próxima Assembleia Municipal, fazer um evento. Nós vivemos desde de baixo fazer a gestão das autoridades. E é um risco muito grande de o que é que se escolhe dizer, o que é que fica escondido, o que é que vai. Quando as mulheres sentem isso e valorizam, a autoestima delas volta muito grande. O caso das cestas de junco, que é duas artesãs estão desempregadas, duas moças estão desempregadas, uma até com alguma deficiência, com um bocadinho de stress e com o trabalho artesanato, uma forma de fuga, está a trabalhar e sente-se bem, pronto. Até tem um processo de resolução de quase doenças mentais, de stress. Tentando, enfim, não tem quem responder, mas comentar um bocadinho a sua questão, porque o desafio aqui não era tanto fora de sair do espaço, também era sair do tempo, se quisermos, não é? Agora, o estudo sobre identidades e identidades, que é como sabemos, nasceu fora da Europa, não é? Que está falando da antropologia, tem uma longa história, e atualmente estudam-se nos Estados Unidos, na Europa, quer com grupos imigrantes, né, de outros continentes, embora também em situações específicas da Europa, os Balcãs, por exemplo, ou outros contextos específicos. Ora, a novidade, digamos assim, na arqueologia romana, e na história romana, na história da antiguidade, se quisermos, desde a década de 1990, é que, por influência, sobretudo, dos estudos coloniais, quer dizer, ideias como algumas que eu sintetizei, de hibridização, questão da resistência, começaram a ser aplicadas como ferramentas de análise, não é não, resposta automática, mas como ferramentas de análise para o efeito que a presença, que é a conquista romana, terá tido, enfim, portanto, nos diferentes pontos da Europa continental, nas Ilhas Britânicas e, inclusivamente, no Norte da África. E enquanto ferramentas operativas, parece que, em certos casos, não é, isto é tudo muito, muito maleável e muito variável, parece que poderão ajustar-se melhor contra a realidade arqueológica. Primeiramente, há a questão da chamada cultura material, dos objetos, do seu valor, quer dizer, portanto, não se podem fazer analogias simples, é evidente, não é? Não se pode comparar a conquista romana, quer dizer, com as chegadas portuguesas à África, ou dos povos ibéricos, portanto, às Américas, naturalmente. Mas não deixa de alguns pontos de contacto, não é? Quer dizer, medidos e entendidos com as devidas distâncias e com a devida prudência. Portanto, as ferramentas estão lindas, não é? Agora, são conceitos, enfim, os colegas, logo, particular, sabem bem melhor do que eu, extremamente fluidos, não é? Quer dizer, são fluidos do ponto de vista da antropologia e da sociologia, quer dizer, discutem-se, enfim, a vários patamares e a vários níveis, não é? A ponto que as obras de referência chegam a dar uma dúzia de definições, não é? Sobre o que é identidade ou sobre o que é etnicidade, não é? Dependendo do ponto de vista. Agora, são ferramentas da análise, não é? Portanto, que apesar de tudo, permitiram avançar muito naquela ideia que parou ainda grande parte do século XX, portanto, da romanização e dos bons romanos que trouxeram a civilização aos indígenas coitadinhos, não é? Portanto, obviamente que. Mas isso ainda permanece em manuais, efetivamente. Mandei a procura do livro do século IX das minhas filhas, mas como agora se integra manuais, não encontrei. Só tinha os meus anos 90, que é isso, eram muito desatualizados. Mas provavelmente ainda permanece, é um senso comum, não é? Quer dizer, o senso comum, como a Zé Procura disse, o debate académico demora muito tempo para chegar à sociedade, não é? Até que um trabalho de ponta da antropologia, ou de história, ou de arqueologia, chega ao manual escolar, às vezes demoram décadas, não é? E ou chega a programas de televisão, ou cada um ao jornal diário, não é? Portanto, é natural isso, naturalmente. A maior divulgação que se faça há sempre esse espaço, quer dizer, mesmo com a internet, isso acontece. Só uma parte, dos programas escolares, que estava tanto para ambas. E por vezes não há receptividade por parte dos docentes. Esta mesma colega conta muitas histórias, aquela que foi há pouco. E ela contou que num manual, uma alteração, eles procuraram introduzir, atualizar, relativamente à parte da pré-história, no capítulo da pré-história, no nosso sétimo ano, atualizando, relativamente ao que dentro possível do programa.
E quando aceita, manual seu assim, mas teve uma reação dos docentes quando a colega da Pelopeis a apresentar o manual, os docentes diziam que aquilo não era, eles tinham aprendido. E eu já percebo que eu sou especialista em pertinência da questão dos estudos africanos, tenho acompanhado, tenho acompanhado colegas e orientado alguns professores da comunidade brasileira, da academia brasileira. E dessa razão é um processo interessante que é, nós estamos teoricamente a desconstruir uma questão de bolinhos de atribuição de identidades, racionalismo, não sei o que, não sei o que mais, e abrimos as possibilidades. Abrimos a África ao mundo e começamos a ver academias que estão a fechar. Estão num processo de fechamento, estão num processo de tal busca da cultura afro-brasileira, né? E influência em algumas academias, é que estão num positivismo, num essencialismo perigoso. E quando a antropologia hoje está a dizer cuidado com esse essencialismo, cuidado com essa invenção de que tu és africano, que estás nem nestas cheias, dos teus pais. Mas estás a criar uma cultura de irmandade, que é um processo negativo e que eles entendem por uma ofensa de não poder reconhecer a cultura africana no Brasil. Mas eles pegam-se as coisas e essencializam aquilo e criam aquilo, à volta daquilo tudo, uma narrativa que é quase uma narrativa que é outra face da moeda do que eles. Isso era outro debate, eu não concordo. É, faz parte do processo e nós temos que fazer as questões de porquê que isso acontece. Não é deslocar, é perceber porquê que isso acontece. Não tem resposta. Mas eu percebo o que é dizer, o essencialismo. Temos feito uma entrevista e fiz essa pergunta a uma colega brasileira, que está a gostar do teu material, mas fiz etc. E a reação dela foi muito elucidativa. A África brasileira, mas quando fiz esta pergunta, a reação foi até bastante agressiva, no sentido de. Sim. Eu penso que eu tenho agressividade nos debates. Eu concordo, temos que pensar sobre isto, por isso é que eu tenho que pensar sobre isto, não é? Portanto, seria uma opção definitiva. Mas nos debates, e a agressividade, e eu dizer que tu sendo, por exemplo, branco, não podes dizer nada sobre a África, por exemplo, portanto, dentro de todas estas, não é? Podes. Eu trabalho cá, vou escavar, vou fazer o trabalho essencial, mas depois só estou, já te proíbo de dizer alguma coisa sobre a história da África ou sobre a África, isso é perigoso. É muito fácil. Pronto, eu só estou a concluir que isto é definitivo, né? Temos que pensar muito sobre isto, temos que mostrar que, de facto, o cosmopolitismo e que, de alguma forma, que é possível construir uma ciência séria, que respeitemos a diferença, que respeitemos a sua história, que respeitemos todas as coisas. É possível ser feita em múltiplos campos, história, arqueologia, antropologia, e levantar cada um dos elementos onde essa essencialismo pode ser negativo, pode ser reducionista, pode ser até conflituoso, e não a abertura com uma ciência credível. Entre história, arqueologia e antropologia em África, porque eu, quando acabei a minha licenciatura, mandaram para Angola e estive um ano e meio em Sá da Bandeira, agora no Lubango, que iniciei uma tese de licenciatura de doutoramento, porque isso era obrigatório, não é? Apresentar um projeto de doutoramento, que já que comecei antes de ir para lá a estudar, arqueologia africana e tinha milhares de fichas
que depois, claro, não me serviram diretamente porque vim aqui para o Porto e ainda bem, fiz vizinha até sobre outro assunto. Mas só para dizer que sempre me pareceu, primeiro, que em, na África, quando eu fui, na África subsaariana, na África negra, como mais vezes se chama, evidentemente estas três disciplinas são uma só, não é? E eu até julguei que depois da independência das nossas colónias, mas houve as guerras que impediram isso, fortemente, não é? Mas depois da independência das nossas colónias, que haveria um movimento extraordinário de interesse pelo estudo da arqueologia dessas regiões, porque a riqueza que eu pude constatar lá em Angola era infinita, não é? Mas talvez, às vezes, também pense que esta maneira da gente crer que o outro, não é? O africano, e há muitos africanos e há muitas Áfricas, como aqui já foi dito, não é? Ou seja, a África do Norte do Maghreb é uma coisa, a África Ocidental é outra, a África Subsaariana, onde havia aqueles quase míticos reinos de Benin, etc., é uma outra coisa, com as culturas que lá surgiram, não é? Da Idade do Ferro, algumas. Depois, todo o problema específico da África, que é estar dividida em zonas horizontais segundo os paralelos, não é? Quer dizer, do trópico, do paralelo, não é, que define a parte norte do planeta em relação ao sul, a África divide-se em zonas, não é, que vão desde a zona equatorial, tropical, até à zona mais temperada, e o mesmo para o sul. E o pelo meio, a mosca de Zé, que foi a mosca do sono, não é? Foi um impedimento enorme à progressão de muitas inovações, entre aspas, culturais, não é? Em África, nomeadamente à expansão de banda, que é tardia, é da nossa era. E, enfim, aquilo que julgo que Von Sida dizia e diz, não, agora já faleceu, mas que dizia é que, de facto, havia uma população antiga em África, não é? Os Xímanos, ou também às vezes com uma variante de Hotentotes, residuais, caçadores recoletores que existiam em Angola, atrás dos quais andava um colega meu, antropólogo, lá nos cursos de estudos da Universidade de Holanda, em Sada Bandeira, na Alagoas do Banco, em que ele dizia o tema da minha tese de doutoramento foge-me à minha frente, porque eu ando atrás deles, e eles são das chamas fogueiras com ainda o fumo de sair, mas têm a capacidade e a habilidade de fugir, porque é assim que se subsistem, no deserto, nesses caçadores coletores. Quer dizer, muito difícil de estudar, mas de facto seria o extrato mais antigo, ao qual se superpõem depois, não é? Os bantos, a língua, as línguas bantas, os negros em geral, as pessoas ditas de raça negra, não é? Que trazem a mitologia do ferro, trazem a agricultura, trazem tudo isso tudo. Em muitos sítios da África não se aplicava absolutamente nada aquilo que eu tinha aprendido para a história, não é? Sobre a qual tinha feito a minha licenciatura aqui em Lisboa. Portanto, há muitas Áfricas. A África Oriental, desde sempre, ou a partir de certa altura, muito influenciada, como sabemos, pelos árabes, aos quais nós fomos disputar todas essas áreas de comércio. Enfim, há muitas Áfricas. E, sobretudo, me parece que a África é entendida por nós, muitas vezes, como uma espécie de sítio por onde passaram coisas, mas ela mesma, uma espécie de vazio na sua multiplicidade. Passaram caravanas, passaram os portugueses, passaram o comércio dos escravos, passou isto, passou aquilo, passou aquilo outro. Foi, por assim dizer, explorada por todos e por todos, mas ela própria ainda não se constituiu, como que ainda não se tivesse constituído, não é? Na sua multiplicidade e variedade. Que é realmente uma coisa perturbante, porque o continente africano permanece como um grande enigma, não é? Por isto, porque há grandes civilizações em África, como a civilização nilótica, a civilização egípcia, não é? Que teve manifestações até para o sul,